A Blitz de preços baixos do Queres pegou. Pauleta de Florianópolis, Patrícia de Palhoça e Marinei de Joinville. Elas ganharam os golaços do Queres. E com apenas 19 mensais, mesa com 4 cadeiras, fogão 4 bocas, kit para cozinha e conjunto modulado 7 peças. Só 19 mensais pelo crediário próprio. Blitz de preços baixos é no Queres. É por poucos dias. Primeiro pagamento só em novembro. Nossa, a gente tem Queres.